Então, que ano doido, hein? Fala sério. Que ano doido. E isso? Não sei como é que tá a vida de vocês. Mas eu tenho sentido um monte de coisa acontecendo. Como está a vida de vocês? Como é que vocês estão se sentindo? Está bom? Está ruim? Eu gostaria de conversar isso com vocês em algum momento. Saber como é que está a vida. Já para mim ficou muito difícil. Muita coisa acontecendo. Então, vai fazendo, né? Vai fazendo. Que dificuldade para acender essa fogueira. Que dificuldade. Como foi difícil. Choveu muito. Tem chovido muito. A madeira tá molhada. E hoje que bateu um sol assim mais longo e tal, vamos ver se secou. E 2002, cara, 2022. Sentindo assim um empurrão da vida assim para poder fazer outras coisas. Eu consigo hoje plantar, consigo produzir alimento. Plantei muito milho, colhi muito milho, muita couve, muita salsa. Ainda vem pimenta biquinho, cenoura, muita cenoura. Agora lá embaixo está florido. Ainda vem abóbora, banana. Produzir alimentos é uma coisa muito boa, assim, é muito gostoso. E aí eu tô tendo a oportunidade, olha que doideira. Eu estou tendo a oportunidade de produzir os alimentos e levar os alimentos que eu produzo para produzir suco, para produzir comida, alimentos, né? Tem uma diferença entre comida e alimento. Você bate um suco de manga, é um alimento. É uma coisa assim. De pesquisando. Enfim, é uma sensação muito boa poder produzir abundância, assim, poder produzir comida que eu não aguento conseguir comer, que eu não consigo comer. Muita manga, muita couve, muita cenoura, muito milho, muito milho, muito milho. E fazer curau, e fazer bolo. Tem jaca e tem amendoim crescendo. A gente colheu o amendoim, ó, eu e meu filho. Aí tava meio devagarinho ainda, faltava mais umas 3 semanas, mais ou menos, 2. Para madurar mais um pouco, pegar mais sol. É, rapaz, vou lá acender essa fogueira de novo. Vou lá acender essa fogueira. Comemorar o 2023 que vem aí, acender a fogueira e falar valeu 2022, ano de muito aprendizado, ano de muitas experiências diferentes, fazendo coisas novas e tal, com dificuldades, preços, cara, como é que subiu os preços?
coisa. Como é que pode? O povo aceita isso. O povo, ah, não, tá beleza. Como é que pode isso? Que doideira, cara. O cara... É surreal o cenário político, não é? É surreal. É surreal. É uma coisa assim... Ah, caraca, como que a gente vive assim numa situação dessa? Não pode. Tem alguma coisa errada com a sociedade, não tem? Tem uma coisa errada com a sociedade, cara. Não é possível. A sociedade aceitar umas barbaridades, assim, umas coisas assim, totalmente... Sem sentido, mano. Sem nenhum tipo de... Não tem lógica nenhuma. É só... Uma doideira. Não tem outro nome, né? Não é possível. É uma doideira, cara. Muito doido isso. A gente está vivendo uma fase muito doida. Viveu uma fase muito doida. Que ela fique para trás, né? Que ela fique embora. 2022 foi muito doido, foi muito complicado. 2023 tem grande chance de ser um ano de recuperação, de a gente botar a cabeça para fora, respirar, aguentar mais um pouco, se desenvolver como seres humanos. Abdicando dessa coisa do ego, do meu. Tem muito, a gente tem muita coisa para aprender. Nós que herdamos isso aqui, né? Nós que herdamos a terra, nós somos todos herdeiros. Existe é como se a gente vivesse uma distopia. Nós somos todos herdeiros. Todos nós que nascemos aqui, nós herdamos a terra, nós herdamos o que a gente recebe, né? A gente vem ao mundo. E alguém inventou que você tem que ficar saindo na porrada, e ficar guerreando, brigando com os outros. Isso é mentira, mentira. Invenção que os caras inventaram para bagunçar a história. No fundo a gente sabe disso. No fundo a gente sabe disso. A gente sabe disso. Não tem motivo algum pra gente ficar brigando. Não tem motivo algum pra ficar discutindo. Matando o índio, cara. Matando o índio, matando os outros. Indígenas. Caras que estão aqui preservando, que estão guardando essa terra, estão mantendo. O cara quer vir com um trator lá e empurrar tudo, bagunçar tudo, tacar fogo. Pra que isso? Pra ganhar dinheiro. Encheu o bolso de dinheiro. Pra nada. E lá por cima pra nada. Poder ficar criando o nome da família e tal. Umas doideiras assim que a sociedade inventou que não faz o menor sentido. A gente sabe disso. Pior, aí. A gente sabe. Bem, vou acender a fogueira aqui. Apagou, tem uma brasinha ali. Boas festas aí pra todos, pra todas. E que venha um 2023 ótimo pra gente. Melhor, qualquer coisa melhor já tá bom, né? Bora. Valeu, abraço. Até mais.